chegou. Vamos todos dar as mãos e lembrar que somos todos irmãos. Tantos vão morrendo, tentando encontrar uma chance, motivo pra sonhar. Fácil fingir que não há o que fazer e que alguém um dia vai resolver. Somos todos parte de ao melhor, ter carinho e ter amor. Quando houver problemas de solução, basta a atitude, dizer mais sim que não. É só abrir seu coração. Eu e você pensam que o problema é de mim.